Escute, guarde as suas revoltas para as voltas que inevitavelmente o mundo dá. Acredite que todos aqueles que já te humilharam, um dia eles vão reconhecer o teu valor. Então não se menospreze, não se imponha, apenas espera e confia no Senhor. Porque enquanto você se cala, enquanto você se aquieta aí nesse lugar, Deus está se movimentando nesse cenário, Deus está agindo nessa causa e vai fazer justiça por você. Deus vai fazer justiça por você e logo, logo Ele vai servir o banquete da vitória e você estará muito feliz vendo que todo o mal que intentaram contra a tua vida te aproximaram mais da tua vitória, te aproximaram mais do teu milagre, da tua bênção e te fizeram alcançar tudo.